Olá, turma! E aí, como estão? A prova nessa aqui, ó. Espero que estejam bem, né? Que estejam aí aprendendo bastante com as nossas videoaulas, que as nossas videoaulas estejam contribuindo com a aprendizagem de vocês, junto com as atividades que a sua prof, seu professor prepara, para que você, daí de casa, né, continue estudando. Nesse momento que a gente está vivendo e que é tão importante estudar, que a gente não pode parar, né? Mesmo diante aí das dificuldades, dos problemas, que a gente esteja contribuindo e conseguindo vencer essas dificuldades e aprendendo, né? Que a gente não pode parar de estudar. Mas vamos lá saber sobre o que a gente vai estudar hoje, né? Qual o tema da nossa aula, qual assunto interessante a gente vai aprender. Olha só, turma, nossa aula agora é de matemática e ciências naturais. E aí, nessa aula de matemática e ciências naturais, nós vamos estudar sobre a importância do Sol para o ser humano. A gente já vem estudando aí, né, sobre o Sol, sobre o quanto ele é importante para a nossa vida, enquanto manutenção da vida, né, existente tanto no nosso planeta aí, mas também toda a importância que o Sol tem para o que a gente realiza, para as nossas atividades do dia a dia, né? Desde aí a nossa vida, a preservação da nossa vida, como também para o que a gente faz, nas nossas atividades cotidianas. A gente já estudou aí como o Sol está relacionado com a produção do dia, da noite, das estações do ano, o quanto o Sol está relacionado também com a vida dos animais, dos outros animais, das plantas principalmente, né? E também como o sol pode nos oferecer aí a sua energia térmica, a sua energia luminosa e nos ajudar através do fornecimento de uma energia limpa a preservar o meio ambiente e a poder utilizar como fonte de energia algo que é gratuito, né? Que está aí à nossa disposição. Para que as nossas atividades aí tenham, utilizando equipamentos eletrônicos, tenham aí a economia, quando a gente fala aí da energia solar. Mas aí a gente vai agora se aprofundar, né, estudar com mais, ênfase aí a importância do Sol para o ser humano. Ele é importante para o planeta, para os outros animais, para as plantas, é importante como fonte de energia. Mas ele é importante para as pessoas diretamente, né? E de que forma essa importância ela acontece? A gente já observou que nós vivemos aí no sistema solar. E o nome sistema solar se dá justamente aí por conta da relevância, né? Da importância do Sol, que está aí girando, que está aí no espaço e que os planetas estão girando ao redor dele, né? A gente tem a impressão que é o Sol que se movimenta, mas a gente já viu que o Sol está ali, ó, paradinho. Quem está se movimentando são os planetas e se movimentam justamente em função da existência do Sol. E a gente já viu também que isso faz com que existam aí a formação dos dias, das noites, das estações do ano, momentos quentes, momentos frios, que vai favorecer a existência da vida no planeta Terra. Algo que não acontece, né, nos outros planetas, que não tem essa organização. Apesar de estarem aí, né, também girando ao redor do Sol, não possuem as outras características que, junto com girar ao redor do Sol, favorecem a existência da vida. E aí, quando a gente fala em energia, a gente fala em sistema solar, a gente fala em girar ao redor do Sol. A gente observa aí, ó, toda essa composição, né? Todo esse sistema que é formado aí pelos planetas, pelos astros, pelo Sol, e que favorece aí a existência da vida onde a gente vive. O Sol é uma estrela e nós, que estamos na Terra, somos o terceiro planeta que giramos em torno dele. Então, a gente está numa posição aí favorável à existência da vida. Além disso, né? Além dessa posição, onde a gente não está nem próximo, nem muito próximo, nem também muito distante,
Existem outras combinações que, com a ajuda do sol, né, favorecem aí para que a vida exista através das plantas, dos animais e de todos os seres vivos que a gente encontra no planeta Terra. E aí o sol nos fornece calor e é uma grande fonte de energia luminosa, sendo fundamental para a sobrevivência de muitos seres vivos. Inclusive aí a própria existência aí do brilho da lua, né? É muito importante a gente lembrar que a lua, ela não possui luz própria. A lua não é uma estrela, né? A função de ter luz própria é uma função, é uma característica das estrelas. O sol é uma estrela. A lua, ela reflete a luz do sol. A lua funciona aí como se fosse um espelho refletindo a luz do sol. Então, a gente consegue visualizar a lua por conta do sol. Mas aí a própria pergunta, o que que aconteceria se o sol sumisse? Aí a gente passa aí, ó, várias ideias pela cabeça, não é? Várias coisas poderiam acontecer, várias coisas deixariam de existir se o sol sumisse. Será que isso pode acontecer, né? Os cientistas falam aí que há milhões e milhões de anos aí lá na frente que o Sol deixará de existir. Mas aí a gente nem vai estar vivo, né, para ver isso acontecer. Mas é importante a gente perceber enquanto presente, né, como o Sol influencia a nossa vida e como a sua existência é importante para que a gente esteja vivo. Mas aí eu pergunto, e se o sol sumisse de repente, né? Não aí há milhões e milhões e milhões de anos lá na frente. Mas se o sol deixasse de existir hoje, o que é que poderia acontecer conosco? A gente observa aí com sol e sem sol. Aí alguns podem perguntar, Pró, mas aí tá de noite a gente não tem o sol. O sol não está refletindo a sua luz diretamente, né? No ambiente, principalmente aí nesse ambiente onde a imagem está mostrando, mas o sol não deixa de existir, ele só está do outro lado. A gente já viu aí como é que é formado, né, os dias e as noites, através do movimento de rotação, onde a Terra vai girando em torno dela mesma e uma parte recebe a luz do sol e fica iluminada, formando o dia, enquanto a outra parte, que não recebe a luz do sol, e faz com que exista a noite. E aí a gente percebe com sol e sem sol. Com sol a gente consegue identificar a lua, porque como a Pró falou, a lua recebe, reflete a luz do sol. E sem o sol a gente não vai conseguir ver a lua. Depois que o sol se apagasse, a noite se instalaria em todo o planeta. É importante aí que essa percepção aí da lua sumir, da gente entender, né, que o sol não existe mais, demoraria aí, segundo as pesquisas, né, dos cientistas, aproximadamente 8 minutos e 20 segundos. Porque a luz do sol, ela não chega assim, ó, ao mesmo tempo, né, diretamente para a gente. A luz, a luminosidade que o sol emite, agora, por exemplo, neste exato momento, só vai chegar para a gente, né? Esse brilho só vai chegar para a gente 8 minutos e 20 segundos depois. Então, se o sol, ó, plim, desaparecesse, a gente demoraria aí cerca de 8 minutos e 20 segundos para perceber que isso aconteceu. E aí, o principal problema, ou o principal acontecimento que a gente poderia observar, seria aí o desaparecimento aí dos dias, porque aí o planeta viveria numa noite eterna, não é? Ele continuaria girando, mesmo que ele continuasse girando aí, fazendo um movimento de rotação, girando em torno dele mesmo, não tendo mais o sol para iluminar, a gente não ia conseguir ver a lua e a gente também não ia ter o dia, a formação do dia. A gente viveria aí numa noite eterna. E o que aconteceria aí com os seres vivos que precisam dessa luz, não é, para viver?
Será que sobreviveriam aí se fosse apenas de noite? Vamos pensando. Olha só se o sol desaparecesse. Depois de uma semana, a temperatura baixaria aí 20 graus, menos 20 graus negativos. E depois de um ano, a temperatura aí seria em menos 73 graus negativos. Então, a gente observa aí uma temperatura muito fria, não é? Uma temperatura aí gelada. O que que a gente percebe? A gente vive aí numa temperatura em média aí 30 graus, 38 graus quando está muito quente, né? Quando está muito frio, a gente vê aí 24 graus, 27 graus, e a gente já acha frio. Existem aí regiões no Brasil em que esse grau vai perto de zero e às vezes abaixo de zero. Quando aparece esse númerozinho aí negativo, significam temperaturas que estão abaixo de zero, então estão muito frio. E aí ele segue uma ordem aí, ó, decrescente, né? Crescente no sentido de que vai ficar mais frio. E a gente observa aí menos um, menos dois, menos três, e aí vai crescendo em relação à quantidade de números, mas a gente observa aí que o valor é negativo. Então, quanto maior o valor negativo, aí menor vai ser a temperatura, vai ser uma temperatura mais fria. Então, do zero, né, para trás, onde os números são negativos, a gente observa a temperatura esfriando. Do zero para cima, onde os números não são acompanhados desse número, desse sinal de menos aqui, são as temperaturas positivas. Então, conforme ela vai adiantando, as temperaturas vão aumentando. Então, são temperaturas mais quentes. Sem o sol, tudo ficaria gelado. Com o passar do tempo aí, as temperaturas elas diminuiriam tanto, tanto que chegariam aí a mais de menos 200 graus negativos. Então, após um tempo, a Terra esfriaria rapidamente, assim como acontece em lugares onde quase não há luz no inverno. Quando a gente observa aí lugares existentes no nosso próprio planeta, né, em que a luz do Sol chega com menor força, com menor incidência, é mais frio do que os lugares onde os raios solares eles chegam com mais força, né? A gente observou isso quando nós estudamos sobre os movimentos da Terra. Então, existem lugares que recebem mais luz do sol, são mais quentes. Lugares que não recebem a luz do sol, recebem a luz do sol com pouca intensidade, são mais quentes. Nesse caso aí, seria todo o planeta sem receber luz do sol nenhuma. Então, a tendência aí seria das temperaturas irem caindo, caindo e esfriando cada vez mais. Olha só o que é que poderia acontecer também sem o sol. As temperaturas esfriariam tanto, né, que a própria atmosfera ela teria aí modificações, né? A gente viu aí as trocas de gases, tudo que é necessário para que o oxigênio seja o ar que a gente passa, parte do ar que a gente precisa para respirar. E tudo isso depende da radiação solar, depende da energia que o Sol emite para o nosso planeta. Sem essa emissão, né, dos raios solares, a gente observa que a atmosfera ela vai ter problemas. Então, a gente não vai conseguir respirar da forma como a gente respira. Aí tem uma solução, seria aí talvez irmos morar, né, quem sabe aí, debaixo da água, porque o centro da Terra continuaria quente. Então, seria uma forma aí da gente conseguir contornar a baixa temperatura e conseguir, dentro aí dessa espécie de bolha ou de um aquário, né, manter aí as trocas gasosas necessárias para que exista o ar que a gente respira. Mas parece algo aí meio assim, fora da possibilidade de existência, né? Mas aí, quem sabe se há milhões e milhões e milhões de anos, né? Quando o Sol realmente desaparecer, seria talvez a possibilidade da vida continuar existindo. Então, os seres humanos, eles poderiam se salvar no fundo do oceano ou debaixo da água, onde o calor seria mais conservado, né? Por mais tempo do que fora disso. E aí, outra coisa, ó.
com sol e sem sol. Lembra que a Pro falou que os planetas, né, estão girando ao redor do Sol numa órbita, né, que é um caminho aí ordenado, né? Cada um segue o seu caminho. Sem o Sol, o que que poderia acontecer, né? Nada manteria a Terra e os outros planetas em suas órbitas. Então, correria o risco aí dos planetas se chocarem um com o outro, de se perderem, né, nesses caminhos aí, diante aí do sistema, da Via Láctea e do espaço. Então, é o Sol que coordena essa órbita. Sem o Sol, sem a existência do Sol, essas órbitas não existiriam. E os planetas estariam aí fazendo as suas movimentações de forma aleatória. E aí seria muito perigoso. E aí a gente observa que o Sol é importante não só para toda essa movimentação do planeta, né? Mas para toda forma de vida existente no planeta. O Sol é importante, por exemplo, com as plantas. Nós já estudamos aí as partes da planta, né? Quais as funções de cada parte. E nós vimos que as plantas, elas são seres que produzem o seu próprio alimento, chamado aí de seres autótrofos. Elas realizam um processo chamado fotossíntese. E precisam da energia solar, né, da luminosidade do sol, para que esse processo aconteça e através desse processo elas consigam se alimentar. Aí a gente percebe, e se o sol deixasse de existir, não é? Se o sol, ó, plim, desaparecesse, é um dos primeiros seres vivos que iriam sofrer com a falta do sol, aí seria as plantas, porque elas precisam do sol para produzir o seu alimento. As árvores maiores, né, por conter estoque aí de glicose, que é o alimento produzido, até durariam mais tempo. Mas as plantas menores logo seriam extintas, porque elas precisam dessa luz. Então, a gente observa aí que a extinção do Sol leva junto também a extinção de vários tipos de seres vivos. Os animais também sofreriam, né? A formação dos dias, das noites, das estações do ano, elas coordenam aí a forma de vida e os hábitos de diversos animais. Então, sem o sol, imagine aí uma noite eterna, né? Um dia que nunca chega, porque não tem sol. Muitos animais teriam aí no seu, na sua, nos seus hábitos, né? Na sua forma de vida aí, alterações importantes que poderiam influenciar aí, no processo de sobrevivência, fazendo com que muitos animais também fossem extintos, né? Caso o sol também deixassem de existir. Inclusive nós, né? Precisamos aí do dia, da claridade, para a gente sobreviver. E por que a gente precisa do sol, né? O que é que o Sol, além aí de todo esse processo que a Pro já explicou, além da energia solar, além de formar o dia e a noite, além de formar as estações do ano, o que é que o Sol, tomar o Sol, receber aí a luminosidade, o calor do Sol, é bom para a nossa vida, né? Além das trocas gasosas, de influenciar aí na fotossíntese, olha só quantos processos o Sol participa. Mas para a gente, né, enquanto pessoa em ações cotidianas, o sol é muito importante porque ele fortalece o nosso sistema imunológico, né? Existe uma vitamina aí, ó, produzida por nosso corpo que só consegue produção numa quantidade adequada, que é a vitamina D, quando a gente recebe a luz do sol. Então, ela é importantíssima para que o nosso corpo consiga absorver essa vitamina e produzir. E essa vitamina ela vai fortalecer o nosso sistema imunológico e ainda ela é necessária em várias outras funções que o nosso corpo desempenha. Então, tomar sol é receber, né, é fazer com que o nosso corpo produza vitamina D e fortalece sim o nosso sistema imunológico. Além disso, tomar sol melhora o humor, isso mesmo, né? A claridade, a luminosidade do sol
favorece a produção de um hormônio chamado a serotonina, que é responsável pelo humor. Então, quando a gente toma um pouquinho de sol, a gente tem aí a possibilidade de ficar mais tranquilo, mais alegre, mais feliz. Então, tomar sol vai influenciar também nas nossas emoções. Tomar sol também regula o sono, isso mesmo, né? Tanto na questão aí, ó, da formação do dia e da noite, que é muito importante, né? Para a questão do regular do sono, porque a gente acostuma o nosso organismo, né, a dormir enquanto está escuro, a se manter acordado e ativo quando está claro, mas também porque receber a luz do sol faz com que o nosso cérebro, né, organize as ideias aí para dormir, né, e consiga aí ter os horários estabelecidos para que isso possa ser regulado e aconteça. Olha só como é que o sol é importante. Receber a luz do sol, receber o calor do sol, a claridade do sol, pode prevenir também a miopia. Então, que é um problema aí relacionado à visão, né? Quem tem miopia aí, como a Pro, tem dificuldade para enxergar de longe. E aí, o tomar um pouquinho de sol vai ajudar a prevenir que esse problema apareça na nossa visão. Além disso, auxilia nas funções cognitivas. Tomar um pouquinho de sol ativa o nosso cérebro. Então, a gente vai favorecer aí nosso processo de aprendizagem quando a gente toma um pouquinho de sol. Aprender não só o que a gente aprende na escola, não, mas aprender tudo que a gente precisa aprender no nosso dia a dia. Viu só como o sol é importante? Mas também é importante a gente saber que eu não posso me expor ao sol de forma exagerada e em qualquer horário. Porque os raios solares, né, eles emitem também, eles podem prejudicar o nosso corpo, dependendo aí da forma como é que eu me exponho, do tempo também que eu me exponho. A exposição exagerada ao sol apresenta alguns efeitos nocivos, por isso é necessária bastante precaução. Então, a gente tem que saber o horário adequado e também o tempo em que a gente fica exposto aos raios, né, do sol. Então, vamos lá. Se a gente se expor demais, não tiver controle nessa exposição, nós podemos sofrer queimaduras, né, queimaduras solares em nossa pele. Nós podemos ter problemas também com a desidratação, que está relacionada aí com a perda de líquido no nosso corpo. Então, quando a gente se expõe aí ao sol, é importante a ingestão de água, né? Beber bastante água, beber outros alimentos também com líquidos, para prevenir esse problema de desidratação. Além disso, se a gente não tem aí uma precaução, a utilização de óculos escuros, por exemplo, né? A gente pode ter problemas oculares. Olha só, a gente pode prevenir a miopia se a gente tomar sol da forma correta. E se a gente não toma sol da forma incorreta, aí a gente pode ter problemas oculares, né? Até queimaduras no olho, dependendo da forma como você se expõe aos raios solares. A gente pode ter problemas também relacionados ao envelhecimento precoce. A nossa pele, ela absorve, né, os raios transmitidos pelo sol. E aí pode perder água, pode mudar de cor e tudo isso aí fazer com que ela envelheça antes da hora. E esse processo aí de tomar sol e prejudicar a nossa pele ainda pode causar o câncer de pele. Assim, não é? É muito importante a gente evitar a exposição ao sol após as 10 horas da manhã e também antes das 16 horas. Então, existe aí um período em que a incidência dos raios solares vai estar mais forte e que aí é necessário a gente não se expor, né, nesse momento. Então, o horário mais adequado para a gente absorver toda essa luminosidade, todos os benefícios que a luz do sol pode trazer para o nosso corpo, para a nossa saúde, é logo de manhã cedo, até as 10 horas da manhã,
E depois de tardezinha, né? Depois das 4 horas da tarde, depois das 16 horas. No período aí entre 10 até as 16, a incidência dos raios solares é mais alta. Então, a gente vai precisar de proteção caso a gente se exponha. E se a gente tiver a possibilidade de não se expor, é muito melhor, né? Procurar os horários adequados. Então, o uso do protetor solar sempre que se expor ao sol, mesmo que o dia esteja nublado ou chuvoso, é uma ação de prevenção a todos esses problemas que a exposição incorreta ao sol pode trazer. E aí, tanto o protetor solar, que deve ser passado alguns minutos, né, antes da exposição, normalmente aí uns 30 minutos antes de se expor, existem diversos protetores com fatores de proteção diferentes, com valores diferentes, né? Mas é algo que tem se tornado acessível, né, a todo mundo. Então é muito importante passar nos braços, no rosto, quando você for se expor, né, ao sol, independente do horário e também independente do momento aí, do tempo de exposição. E se o tempo está nublado, se está ensolarado, né? Ah, está nublado, não preciso passar protetor. Não é bem assim, né? A proteção pelo protetor, ela deve ser algo cotidiano, fazer parte aí da nossa rotina. E é interessante apresentar outros instrumentos de proteção, como óculos de sol, né? Como chapéu, principalmente quando você for aí à praia ou em lugares que você vai ficar em um lugar aberto e que a exposição solar vai ser maior. Quando ficar muito tempo exposto ao sol, lembre-se de ingerir bastante líquido, ingerir também alimentos leves, né? Para que o se expor ao sol aí não se torne algo ruim e prejudicial para sua vida. E aí, quando a gente fala em hora certa para tomar sol, a gente lembra aí do relógio, não é? Como é que eu vou saber se está na hora de ir para o sol, se agora eu não posso? Olhando o relógio. Lembra aí que a Pro falou? A Pro disse, olha, o horário correto para se expor ao sol, né? O horário recomendado pelos médicos para se expor ao sol é antes das 10 ou depois das 4 da tarde. Para a gente saber se já está na hora, né, de se expor ao sol, na hora adequada, a gente olha no relógio. Você sabe reconhecer as horas nos vários tipos de relógios, né? Medir o tempo é algo que o homem sempre procurou fazer. E aí, durante o passar do tempo aí, do decorrer da história, os relógios foram inventados dos mais diversos modelos e tipos a fim de que esse tempo fosse medido. A Pro trouxe dois exemplos aqui, que são bem comuns, né? Que é o relógio aqui analógico, que é esse de ponteiro, e também o relógio digital, que aparece os números expostos aí, e para alguns é mais fácil, né, de identificar o horário. Você sabe observar o tempo, né? Nesses dois tipos de relógio. Então, a Pro trouxe esse modelo aí, mas os relógios analógicos, que é esse de ponteiro, pode aparecer de parede, de pulso, né? E de diversos modelos diferentes. Usamos as horas, os minutos e os segundos para marcar o tempo e a duração de algum acontecimento ou compromisso. Então, horas, minutos e segundos são unidades de medida de tempo. O tempo ainda pode ser medido em dias, né? Em meses, em ano, mas aí já são outras unidades de medida. Quando a gente fala em relógio, a gente está falando aí principalmente em horas, em minutos e segundos. E aí é importante que tanto perceber que tanto no relógio digital quanto no relógio analógico, né? O tempo é medido usando as mesmas unidades. E aí, tanto faz o tipo de relógio. Uma hora é igual a 60 minutos. E aí, em um minuto, em cada minuto, eu tenho 60 segundos. A Pro tem um desafio, então. Observar esse relógio aí. Vamos lá? No relógio analógico, que é esse relógio de ponteiro, nós observamos as horas através da movimentação dos ponteiros. Então, os ponteiros é quem determina, não é? E que horas são, quando eu quero saber o relógio, as horas olhando no relógio analógico. O que que a gente precisa entender? No relógio analógico, existem aí, né,
A ordem é de 12 números, ó, do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Mas o dia tem quantas horas? O dia a gente já viu, a duração do dia é de 24 horas, que é o período que a Terra demora, ó, dando volta em torno dela mesma, um movimento de rotação. Mas aí o relógio analógico, ele vai só até o número 12. Então aí a gente entende que o relógio analógico, ele dá a volta aí, ó, duas vezes, né, nas horas para completar um dia. Então aqui, ó, no relógio analógico, o ponteiro menor, né, marca as horas e o ponteiro maior, normalmente mais fininho, ele marca os minutos. Então, quando a gente observa a direção que tomou o ponteiro menor, a gente está observando as horas. Quando a gente observa a direção do ponteiro maior, nós estamos observando os minutos. Então, o ponteiro que marca as horas, ele vai passar aqui, ó, por todos os números duas vezes em cada dia. O ponteiro que marca aí os minutos, ele vai fazer essa passagem aí, ó, mais vezes, não é? Porque ele está contando os minutos. E em cada hora nós temos 60 minutos. Então, cada vez que muda a hora, ele precisa passar, percorrer todos os números do relógio e voltar para o número 12, onde vai começar a contar 1, 2, 3, porque ele conta até 60. Então, o ponteiro dos minutos, ele conta até 60. E cada contagem dele até 60 corresponde a uma mudança de lugar das horas, né? Porque as horas vão passando de uma por uma a cada 60 minutos. Então, a gente entende que toda vez que muda uma hora, a gente está contando aí, ó, 5 minutos. Por isso apareceram esses números aí, ó, ao redor do relógio, né? Para facilitar essa contagem. Quando aí a gente conta aí, ó, 1, eu estou contando em minutos, 5. Quando vai para o 2, 10 minutos. Quando vai para o 3, 15 minutos. E assim até completar os 60 minutos que correspondem a uma hora. Qual é a hora que este relógio está marcando? Vamos observar. Se o ponteiro das horas está apontando aí, ó, ele está entre o 3 e o 4. Significa que não são 3 horas, exatas, não é? Que ele já está andando para completar as 4 horas, mas ainda não é 4 horas, porque ele não está diretamente apontado para as 4 horas. Então, a gente entende que ainda é 3, mas 3 horas e alguns minutos. Para calcular os minutos, a gente tem que observar o outro ponteiro, o ponteiro maiorzinho, ó, mais fininho. E a gente observa que ele está apontando exatamente para o número 8. Se a gente está contando aí de 5 em 5, não é? Porque a gente não está contando hora por hora, nós estamos contando minutos, e em uma hora tem 60 minutos. A gente entende aí, ó, que quando o ponteiro dos minutos aponta para o 8, nós temos aí 40 minutos, porque a gente vai contando, ó, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Então, quando a gente olha para esse relógio e alguém pergunta que horas são, olha só a resposta. São 3 horas e 40 minutos. E a Pro ainda poderia perguntar quantos minutos faltam para completar 4 horas? Olha, se a gente for observar aqui de 40 até chegar em 60, que é quando completará a nova hora, não é? São 20 minutos. Então, daqui a 20 minutos, esse ponteiro aqui, ó, vai estar apontado para o 12 e o das horas apontado exatamente para o número 4. Então, será 4 horas em ponto, né? Como a gente fala. E agora tem o desafio de olhar as horas aí no relógio digital. No relógio digital, nós observamos as horas através dos números que aparecem. Então, é mais fácil a gente identificar porque as horas já vêm prontas. O que a gente precisa perceber é
que antes dos dois pontos, ó, que está aqui no meio, a gente identifica as horas. E o que está depois dos dois pontos, a gente identifica como minutos. Então, observando esse relógio, a gente diz que são 7 horas e 20 minutos. É comum aparecer aí nos relógios digitais, ó, essa informação, AM e PM, né? O que que a gente identifica aí nessas informações? AM significa aí antes do meio-dia e PM pós-meio-dia. Lembra aí que a Pró disse que o dia tem 24 horas? Pois é, se o relógio conta até 12, ele precisa contar as horas duas vezes para contar o tempo de um dia. Então, quando a gente aparece, por exemplo, a luzinha acesa aqui, ó, no AM, significa que são 7h20 antes do meio-dia. Então, 7h20 da manhã. Mas se a luzinha estiver acesa aqui ou tiver alguma indicação de que esse horário é no PM, no pós-meio-dia, significa aí que são 7h20 da noite, não é? Porque aí já está nas 7 horas e 20 minutos depois do meio-dia. E aí a gente entende que já é noite. É outra forma de aparecer é contando os números diretos, né? Em vez de quando chegar no 12 e começar a contagem de novo a partir do 1, vai direto 12, 13, 14, até chegar em 24. Então, é comum a gente dizer, olha, Maria tem um compromisso aí às 22 horas. Então, a gente entende que 22 horas correspondem a qual horário? A gente tem que tirar dessas 22 as 12 que já passaram, né? E a gente vai achar, então, as 10 horas da noite. Então, é bem interessante observar que os relógios digitais podem aparecer com a informação de AM e PM ou podem também seguir direto contando até o 24. E aí, mais um desafio. Olha só. Renata seguiu as orientações para exposição ao sol. Então, ela foi no horário certinho, né? Quanto tempo ela demorou? Então, a gente observa aí, ó. Quanto tempo ela demorou? Esse primeiro relógio corresponde ao horário que ela começou a exposição dela. E o segundo relógio corresponde ao horário que ela terminou a exposição. Ela foi aí num horário indicado, mas ela também não ficou muito tempo, né? Porque pode aí ficar até as 10 da manhã, que a pessoa também vai se expor por 1, 2, 3, 4 horas seguidas ao sol. Então, a gente observa. Primeiro, a gente tem que identificar que horário o primeiro relógio está marcando. Então, a gente olha aqui o ponteiro das horas e aqui o ponteiro dos minutos. Então, contando aqui, os números não aparecem, mas a gente consegue identificar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, são 8 horas. E como o ponteiro dos minutos está aqui exatamente no 12, então ele não começou a contar os minutos da nova hora. Então, são 8 horas em ponto. No segundo relógio, a gente já percebe a movimentação do ponteiro dos minutos. E a gente percebe que ele andou aqui até o número 5. Então, a gente vai contar de 5 em 5, ó, 5, 10, 15, 20, 25. Então, Renata começou aí sua exposição ao sol às 8 horas e terminou às 8 horas e 25 minutos. Quanto tempo ela demorou? 25 minutos. Tem mais um desafio. Agora, a gente vai transformar horas em minutos. Olha só. As aulas diárias de Pedro têm duração de 3 horas e 50 minutos por dia. Então, todos os dias Pedro fica ali, ó, assistindo as suas videoaulas, né? Ou as suas aulas aí através das outras plataformas, aí por 3 horas e 50 minutos. Esse período é equivalente a... Todas as respostas estão em minutos, 150 minutos, 230 minutos, 130 minutos ou 350 minutos. Então, a gente precisa entender, ó, qual a composição em minutos dessas 3 horas. Como é o cálculo que a gente deve fazer? Uma hora, a gente sabe que tem 60 minutos. E 3 horas, tem quantos minutos? Como é que a gente faz essa conta? A gente multiplica, ó, 3
vezes 60. 3 horas vezes 60 em cada hora. E a gente acha aí um total de 180. Então, em 3 horas, eu tenho 180 minutos. Mas não são 3 horas somente, né? 3 horas exatas. São 3 horas e 50 minutos. Então, eu preciso somar 180 mais 50. E a resposta aí é 230. Então, quando eu junto tudo aí, as 3 horas, transformo em minutos, mais os minutos que já estavam aí separados, eu consigo achar em minutos o total de 230 minutos. Qual a resposta que eu vou marcar? Ó, a segunda alternativa. Prontinho, turma, né? Vimos aí a importância do sol para a nossa sobrevivência, de como ele influencia a nossa vida e de como o tempo, né, a contagem do tempo está relacionada aí a como a gente pode observar o sol fazendo isso em relação à formação dos dias, das noites, em relação à própria exposição que a gente tem que ter aí ao sol, em mais ou menos, em horários corretos, em horários também inadequados. Agora, observe a atividade que você vai fazer, né, em seguimento a essa videoaula, e a gente se encontra aí no próximo momento. Agora, ó, é com você, tá certo? Tchau, tchau.